Alô, turminha! Como é que vocês estão? Estão todos bem? Olha, tio Vitório e toda a nossa escola torce para que você esteja bem, todos na sua casa, todos os seus familiares, todos os seus amigos, que todos estejam bem. Bom, e dizer para você que tudo isso vai passar, para que você continue firme, continue com confiança, acreditando que dias melhores virão. E em breve nós estaremos juntos ali na escola, aprendendo e nos divertindo, matando a saudade de todos ali, professores, nossos colegas, tá bom? Bom, mas vamos para a nossa aula de música de hoje? Tio Vitório vai passar o exercício de fixação no quadro. Mas para isso você precisa dar uma pausa no vídeo, ir lá onde você guardou a sua flautinha e buscar a sua flautinha. Tio Vitório está aqui esperando, tá bom? Ok, já chegou com a sua flautinha? Joia! Tio Vitório também já está com a dele aqui. Bom, vamos agora passar no quadro as notinhas de fixação. Todos vocês já conhecem. Então, vamos começar hoje com a notinha Mi. Mi, todo mundo já sabe que é 3 mais 2. Vamos começar a logo em seguida você vai fazer um Fá, que é 3 mais 1. O Sol são 3 dedos. Lá são 2 dedos. Si, um dedinho. E você vai fazer um Dó. O Dó você pula um e toca no outro. E aperta o dedinho atrás, hein? Não esquece. E o Ré 2, que você vai apenas tirar o dedinho de trás. Ok? Vamos fazer juntos esse exercício. Ainda temos aqui, ó. O Tio Vitório vai fazer aqui embaixo o Ré 1. Vamos dar esse nome de Ré 1, que é 3 mais 3. Então, vamos começar o nosso exercício aqui pelo Ré 1. Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó e o Ré 2. Muito bem, pega a sua flautinha e vamos juntos. Começando aqui, 3 mais 3, hein? Vamos começar novamente com o Ré 1, aqui nesse cantinho aqui, ó. 3 mais 3. Muito bem. Se você precisar, você volte esse pedacinho do vídeo e faça de novo o treinamento. Tio Vitório percebe que às vezes a gente está deixando o vídeo direto e na hora da música nós estamos esquecendo onde é as notas, principalmente aqui o Fá, o Mi e o Ré 1. E às vezes a gente esquece como é que faz o Ré 2. Então, Tio Vitório pede para você dar uma pausa. E você treinar essa parte primeiro. Treina bastante, porque a partir de agora vamos colocar a música. E quando a gente coloca a música, já fica mais difícil. Então o Tio Vitório vai colocar a música agora, tá bom? Então agora fique só um pouquinho aguardando aí. Muito bem, muito bem. Agora o Tio Vitório colocou aqui a música, tema de um filme Coração Valente.
Se quiserem assistir, pergunte aos seus responsáveis na sua casa se tem a autorização de assistir, a questão da idade, entendeu? Se é permitido assistir. Mas é um tema do filme Coração Valente. E aí a gente vai treinar a tocar todas aquelas notas que nós tocamos no exercício, nós vamos tocar agora. Então pode pegar a sua flautinha. Nós vamos começar aqui no número 1, Mi. Lembrando que esse aqui é o Ré 1, hein? Na primeira parte, todos os Rés são Ré 1. Na segunda parte que tem aqui, ó, não tem Ré 2. Nessa música toda, Ré 1. Ok? Vamos lá, hein? Prepara o Mi aí. Prepara o Mi que nós vamos começar, hein? Olha o Mi. Mi, Ré. 3 mais 3. Que aqui tá aqui, ó, grifado de vermelho, que é rápido. Dó, si, lá. Toda vez que você tiver esse grifo vermelho, ó, dó, si, lá, é mais rápido do que o tempo normal. Vamos fazer o teste de novo aqui no número 6. Mi, sol. Tio Vitória agora vai tocar a música toda só dizendo os números. Não vou dizer agora, vou apontar só com violão, tá bom? Vamos lá, hein? Prepara o Mi aí. Dois, três e... Muito bem, vamos fazer o seguinte, olha, vamos fazer um combinado. Se você não estiver lembrando na hora de tocar onde é que é cada notinha dessa, volte no nosso primeiro exercício e treine bastante novamente. E aí você já começa a tocar como da primeira vez que tio Vitório tocou,
cantando as notas, e aí você vai junto com o tio Vitória. E aí você volte de novo e vai treinando, vai treinando. Aí quando você já tiver, ó, ferinha, você já pode agora, nessa última parte, tocar junto com o tio Vitório, sem o tio Vitório falar as notinhas musicais, tá bom? Olha, espero que vocês treinem bastante para que a gente, quando nós tivermos o nosso retorno na nossa escola, em alguma oportunidade, a gente poder tocar, tá bom? Junto com a sua turma, junto com os nossos colegas de escola, junto com os professores, tá bom? Um abração do tio Vitório, se cuidem e ajudem a cuidar de todos na sua casa. Tchau, tchau. Até o nosso próximo encontro.